Professor Brasil, professor Luciano, professora Carla, professor Domênico, Nilo, por favor, mantenham suas câmeras abertas. Os demais podem fechar as câmeras e podemos iniciar, por favor. Então, vamos lá. Bom, senhoras e senhores, uma ótima tarde a todos. O cerimonial da Universidade de Brasília, juntamente com a JM Cerimonial e Eventos, estão presentes hoje, dia 2 de julho de 2020, por meio da plataforma Microsoft Teams, para, com prazer, darmos início à solenidade de outorga de grau aos formandos do segundo período letivo de 2019, dos cursos de graduação em Engenharia Aeroespacial, Engenharia Automotiva, Engenharia de Energia, Engenharia Eletrônica e Engenharia de Software da Faculdade do Gama, da Universidade de Brasília. Neste momento, então, comporão o dispositivo remoto de honra o diretor da Faculdade do Gama, da Universidade de Brasília, professor doutor Augusto César de Mendonça, Brasil. O coordenador-geral de graduação, professor doutor Luciano Noleto. A patronese das turmas de engenharia, professora doutora Carla Silva Rocha Aguiar. E o paraninfo das turmas de engenharia, professor doutor Domênico Simone. Neste ato, senhoras e senhores, passa-se então aos agradecimentos e registros das presenças dos coordenadores de área da Faculdade do Gama. O coordenador de Engenharia Aeroespacial, professor Dr. Tiago Felipe Curudez. O coordenador de Engenharia Eletrônica, professor Dr. Fabiano Araújo Soares. O coordenador de Engenharia de Software, professor Dr. Fernando William Cruz. E demais docentes e técnicos administrativos da Faculdade do Gama e da Universidade de Brasília, que prestigiam este evento. Para então declarar a abertura desta sessão de outorga de grau, convidamos o presidente da mesa, o diretor da Faculdade do Gama, professor doutor Augusto César de Mendonça, Brasil. Espero que todos me ouçam. Boa tarde a todos. Declaro instalados os trabalhos desta sessão solene de outorga de grau aos formandos do segundo semestre de 2019 dos cursos de graduação em Engenharia Aeroespacial, Engenharia Automotiva, Engenharia de Energia, Engenharia Eletrônica, Engenharia de Software, da Faculdade do Gama da Universidade de Brasília. Para proceder ao juramento, convidamos o formando de engenharia de software, Pedro Ivo Andrade, e ao seu comando, todos deverão levantar a mão direita e repetir após ele. Prometo que. Prometo que. Cumprimento do meu dever. De engenheiro. Não me deixarei cegar. Pelo brilho excessivo da tecnologia. Lembrando sempre que trabalho para o bem do homem e não da máquina. Respeitarei a natureza, evitando projetar ou construir.
equipamentos que destruam ou poluam. O meio ambiente. Colocarei todo o meu conhecimento científico. A serviço do conforto e desenvolvimento da humanidade. Assim sendo, estarei em paz comigo e com a humanidade. Assim prometo. Para conceder a outorga de grau aos formandos, passamos agora a palavra ao presidente da mesa, o professor doutor Augusto César de Mendonça, Brasil. Eu acho que ele está falando com o microfone desligado. Desculpa, eu desliguei. Eu, Augusto César de Mendonça, Brasil, diretor da Faculdade do Gama da Universidade de Brasília, confiro-lhes os graus de bacharel em Engenharia Aeroespacial, Engenharia Automotiva, Engenharia de Energia, Engenharia Eletrônica e Engenharia de Software. Serão chamados engenheiros e engenheiras. Neste momento, senhoras e senhores, apresentaremos com muito orgulho os formandos que, ao final da solenidade, procederão à assinatura eletrônica da ata de colação de grau que comprova a conclusão do curso através do sistema SEI. Do curso de Engenharia Aeroespacial, Alisson de Souza Lowley, Carlos Henrique Silva Gomes, Daniele Dias Souza, Guilherme Silva Lionso, Hanna Santana Oivani, Cleiton Nunes Silva, Laís Rocha Carvalho, Lucas Emeric Fontenelles Cavalcante, Marcelo Felipe dos Santos, Matheus Lisboa Cardoc Valdez, Pedro Henrique Beghelli, Pedro Jorge Soares Correia, Pedro Vinícius Durães Moura, Romenig Igor Melo Araújo Fernandes, Tiago Araújo Lima e Yuri Guimarães Barros de Abreu. Parece que o Nilo caiu, é? É, parece que ele perdeu a conexão. Acho que sim. Eu pensei primeiro que fosse a minha. Vamos dar continuidade, então, enquanto ele se reconfigura. Por favor, Janaína. Formandos do curso de Engenharia Automotiva. Jonatas Ribeiro Mangabeiro. Carla Cristina Rodrigues Pereira. Leonardo Feitosa de Oliveira. Rafael Alarcão Uchoa Tenório, Raifran Lima Silva Júnior, Vinícius dos Santos Muniz, Walter Pascoal Pereira. Formandos do curso de Engenharia de Energia, Adriele Fátio Damasceno, Alessandro Alcântara Regiane, Amanda Benfica Martins, Clara Monteiro Marinho, Emily Carolina Costa Silva, Felipe Augusto Valadares de Matos,
Gustavo Schaffhauser Bolson. José Mauro Mendes da Fonseca Júnior. Marcelo Alves da Silva Júnior. Matheus Dutra Vilela. Tainá Rodrigues Andrade. Vitor Luiz Quintarelli Bertolino. Engenharia Eletrônica. Aleph Antônio da Silva Oliveira. Alice Fazolino Pinto. Alice Fazolino Pinto Barbosa. Ana Carolina Alves Amaro. André Felipe Pereira de Araújo. Daniel Auler André. Daniel Borges Pinheiro. Danovan Martins da Silva. Davi Antônio da Silva Santos. Edilberto Abraão Loyola Júnior. Eupídio Cândido da Silva Bisneto. Gabriel da Silva Soares. Gabriel Luiz de Araújo e Freitas. Guilherme Félix de Andrade. Ingrid Miranda de Souza. Ítalo Rodrigo Moreira Borges. Jéssica de Souza Alves. Leonardo Amorim de Araújo. Tô por aqui, viu? Caiu, mas voltei. Leonardo de Holanda Bonifácio. Lorena Albernaz Pinheiro. Lucas Delfino Nogueira. Luísa Carneiro Cesário. Maria Tereza Dourado Melo. Pedro Lucas Pinheiro de Souza. Péricles Alves Nery Tavares. Priscila Costa da Silva. Estefane Santos Aquino. Tássio Gabriel Farias dos Santos. Tiago Martins de Brito. Vitor Oliveira Corriere de Macedo. Vinícius Lisboa do Nascimento. Para proferir os nomes dos formandos em engenharia de software, o nosso mestre de cerimônias. Muito obrigado. Dando sequência, engenharia de software. Alexandre Torres Crionides. Alisson Ranieri Monteiro Leite. Breno Maris de Paiva Martins. Cecília França Dibe de Oliveira Bessa. Eduardo Vital Alencar Cunha. Guilherme dos Santos Ribeiro Santana. Gustavo Moreira Nascimento Araújo. Gustavo Sabino Mangabeira. Iago Vasconcelos de Carvalho. Jonathan Jones Oliveira Alves. Jonathan Henrique Maia de Moraes. Juliana do Couto Almeida. Kleber Brito Moreira. Lucas Henrique Araújo Malta. Maria Carolina Machado Ferreira. Marlon Mendes Siriático Guimarães. Matheus de Moraes Amaro da Silva. Matheus Vieira da Silva Roriz. Nayara Andrade Camelo. Pedro Ivo de Andrade. Roniel Henrique dos Santos. Tiago Nogueira Freire. Vitor Hugo Arnaud Deon. E Vinícius da Silva Carvalho. Bom, senhoras e senhores, neste momento, então, passamos a palavra à oradora da turma, Nayara Andrade Camelo, da Engenharia de Software. Boa tarde a todos os formandos, professores e integrantes da mesa. Estou aqui hoje com a grande responsabilidade de representar todos os formandos das 5 engenharias da FGA: Engenharia Aeroespacial, Engenharia Automotiva, Engenharia Eletrônica, Engenharia de Energia e Engenharia de Software. Acredito que no ensino médio, todos aqui eram bons em matemática, física ou química. Porém, foi só encarar as matérias do tronco comum na faculdade que caiu a ficha de que passar no vestibular foi apenas o começo. E que, na verdade, sair da UNB com saúde mental é que seria o grande desafio. Nesses longos anos de UNB, que foram longos mesmo, eu tenho certeza que todos nós saímos diferente do que entramos. Afinal, foi todo esse processo e cada uma das pessoas que encontramos no meio do caminho que nos fizeram quem somos hoje. E somos, hoje, ex-graduandos de engenharia, com muitas memórias em comum, como todas as noites viradas, estudando para salvar o semestre inteiro, aquelas semanas de prova que tínhamos que escolher qual matéria priorizar e qual matéria abrir mão,
aqueles momentos tentando explicar para os nossos pais ou amigos o que realmente se faz na carreira que escolhemos, todas as festas de aniversário que tivemos que deixar de ir para estudar e todas as vezes que não tivemos tempo suficiente para dedicar à nossa família. Mas nem só dessas lembranças vivemos na faculdade, não é mesmo? Tivemos também muita coisa boa, como os inúmeros trabalhos em grupo, que geraram novas amizades. Aprendemos a lidar com a diversidade e tivemos experiências, que nos amadureceram profissional e pessoalmente. Além disso, cada um teve suas histórias pessoais, como os que participaram do CA, os que fizeram parte da bateria, ou da Atlética, e representaram a FGA. Valeu aí, galera! Também teve o pessoal das EJs, que ganharam o Brasil afora, e viram na prática como é atuar na área. Tivemos ainda as caloradas e várias festas para compensar todo o cansaço e esforço. E obrigada a Deus por isso, porque em final de semestre ninguém é mais gente. E se chegamos onde estamos, não conseguimos sozinhos. Por isso, agradecemos imensamente o apoio da nossa família, que às vezes, mesmo sem entender, lutaram conosco pelo nosso sonho. Agradecemos aos nossos colegas e amigos, aos novos e aos de infância, por serem muitas vezes nossos ouvintes e nos acolherem. Agradecemos a todos os profissionais da universidade, como os técnicos, servidores e, em especial, aos professores, por serem nossos exemplos e acreditarem no nosso potencial. Todos foram essenciais nessa caminhada, que com certeza não seria a mesma sem vocês. Além disso, queremos fazer um agradecimento especial a toda a equipe do cerimonial da UNB e principalmente a Janaína, que ajudou bastante no processo da colação. Este é mais um ciclo que acabamos juntos, meus colegas. Alguns não chegaram ao fim com a gente, porque mudaram de curso ou de faculdade. E tudo bem. O que importa é cada um ser feliz seguindo seu caminho. E alguns não estão mais presentes, mas estarão sempre conosco em nossos corações. E a vocês, agora meus colegas de profissão, preciso dizer que essa conquista é mérito nosso. Nunca se esqueçam disso. Depois de tudo que passamos, temos que saber que somos capazes, sim, de fazer o que quisermos. É assim que me sinto, e é assim que todos nós devemos nos sentir ao formar na Universidade de Brasília. Todos nós estamos saindo daqui como engenheiros, que eu entendo como aqueles que resolvem problemas. Portanto, independente da área que cada um seguir, que busquemos fazer a diferença, solucionando problemas e tornando o mundo melhor, visto o cenário em que vivemos atualmente. Estamos levando não somente a responsabilidade de ser engenheiro com a gente, mas o nome de uma das melhores universidades do Brasil. Por fim, gostaria de citar uma frase do Steve Jobs, que diz assim: seja tolo, seja faminto. Ou seja, por mudanças, seja a mudança. Acredite nos seus sonhos e mantenha aquele espírito jovem e curioso da primeira vez que pisou na FGA, com o sonho de se formar e se tornar engenheiro. É isso. Finalmente nos formamos, galera. O sonho continua e obrigada a todos. Muito obrigado pelas palavras. Neste momento, mencionaremos os alunos destaques do segundo período de 2019. Engenharia Aeroespacial, Tiago Araújo Lima. Engenharia Automotiva, Jonatas Ribeiro Mangabeiro. Engenharia de Energia, João Pedro Alemonge Honorato. Engenharia Eletrônica, Gabriel Luiz de Araújo e Freitas. E Engenharia de Software, Alexandre Torres Crionides. Passamos agora a palavra para a patronesa da turma, a professora Carla Silva Rocha Aguiar, que falará em seu nome e em nome do Paraninfo, professor Domênico Simone. Boa noite a todos. Primeiro, gostaria de cumprimentar o presidente da mesa, o professor Brasil, e todos os professores que participam dessa mesa ótima. É um grande orgulho estar aqui com vocês, com essa turma de 2020, e eu queria parabenizar cada um dos 110 formandos. Vocês são 110 que estão fechando esse ciclo da engenharia de 2019/2, e parabéns a cada um de vocês. Essa cerimônia aqui
é a cerimônia para vocês celebrarem não só o diploma, mas o diploma é um símbolo desse ciclo de aprendizagem de vários anos, e que vocês tiveram conosco, os professores, num crescimento contínuo. Então, eu espero que vocês saibam da capacidade e das habilidades que vocês desenvolveram aqui na faculdade nesses últimos anos. Seja habilidade agora, principalmente, uma análise crítica, analítica e sistema de problemas. Então, qualquer problema que vocês tiverem, independente da engenharia, vocês vão lidar com esses problemas de forma crítica, analítica e sistêmica. E pensando agora nesse ano de 2020, né, que eu acho que nós nunca esperaríamos que tivéssemos essa colação aqui virtual, me veio muito a minha própria colação. E um sentimento muito forte da minha colação, primeiro foi o saudosismo, de ver ali meus colegas e meus professores, que era a última vez que eu os veria naquelas circunstâncias, né, juntos. Mas além da alegria e da satisfação de formar, me veio uma angústia, porque eu estava finalizando um ciclo de estudo, que minha vida toda eu estudei e agora eu estava preparada para ir para o mercado, para contribuir de forma ativa para a sociedade. E isso veio com dois sentimentos que eu lembro muito forte, uma angústia e uma insegurança, que eu sempre fui exposta a tanto conteúdo que eu não me sentia capaz de ter absorvido toda aquela informação, e não sabia se eu conseguiria atuar de forma tanto ativa como com importância na sociedade. E o que eu percebi ao longo da minha vida é que a Universidade de Brasília, ela tem um nome porque ela tem uma excelência de ensino. Assim, qualquer um de vocês, esse diploma não é simplesmente eu conseguir passar nas disciplinas, eu tenho uma resiliência para terminar um curso que ele é cansativo, ele é desgastante, eu tenho uma capacidade de me organizar meu tempo, trabalhar em equipe, trabalhar em colaboração. Isso vocês todos agora, vocês 110, vocês têm essa habilidade. E confiem nessa habilidade de vocês. Confiem mais que nunca que vocês são capazes, que vocês têm o mérito desse diploma. E acima de tudo, vocês vão ser a força-tarefa, agora acho que a principal... O principal personagem desse novo mundo vão ser vocês. Hoje a gente está trabalhando, está vivendo uma pandemia, né, que eu acho que a gente não dá para esquecer esse contexto histórico, que tem muita insegurança vindo da economia, dos novos modelos de trabalho, e o que vai mais precisar nesse novo normal é exatamente o perfil que vocês estão sendo formados. Então saiam daqui otimistas. Otimistas que vocês são maravilhosos, são profissionais de extrema competência, e vocês vão perceber isso à medida que vocês vão entrando no mercado e vão tendo esse contato de resolver problemas, mas principalmente que vocês têm toda a capacidade técnica para resolver os problemas desse novo normal, que vai precisar de muita inovação, vai precisar de muita engenharia, vai precisar de muita colaboração. E esses três pilares é um pilar que a FGA ela é única na própria UNB. A gente trabalha esses três nortes de forma muito forte. Então saiba que vocês estão muito capacitados para esse novo ciclo do mundo e esse novo ciclo da vida de vocês. E eu desejo que todos e cada um de vocês consigam ter calma, serenidade, para alcançar as conquistas que vocês esperam, que sejam elas mais diversas e únicas, e que merecem ser vividas, e vocês merecem serem felizes. E eu estou aqui em nome, eu e o Simone, desejando uma carreira de sucesso para vocês, e na expectativa que em algum momento vocês voltem para a universidade, para também contribuir para os novos alunos que vão estar vindo por aí. Então eu agradeço em meu nome, e em nome do professor Simone, pela homenagem profissional que vocês fizeram com a gente, super carinho, e desejo tudo de bom para vocês. Abraço. Muito obrigado. Na sequência, passamos a palavra para a coordenadora de graduação geral em engenharia, para o coordenador de graduação geral em engenharia, professor Luciano Loleto, para a saudação aos formandos. Todos me ouvindo? Professor Augusto Brasil, professora Carla Guiar, professor Domênico Simone, coordenadores de curso,
integra nessa mesa, integrantes do cerimonial do evento e formandos, agora engenheiros da FGA. Boa tarde a todos. Fiquei aqui imaginando o que eu poderia falar de mensagem a todos, ainda mais em tempos onde, como estes, onde estamos distantes uns dos outros. Nesse sentido, peço indulgência de todos vocês para ser, pela primeira e última vez para alguns alunos, e pela última vez para os demais com quem convivi em sala de aula, nos corredores da FGA e interações como coordenador de curso, para tentar ser um professor aqui e ajudar vocês em construção de conhecimento. Muitos de vocês foram meus alunos, mais de uma vez, e foram alunos estes que cobrei, exigi com rigor, avaliei de forma dura, e que agora são engenheiros formados e que têm o meu mais profundo respeito por terem chegado ao final de uma jornada desafiadora de um curso de engenharia. É em desafios assim que descobrimos do que somos feitos e do que somos capazes. Nesses tempos de pandemia, muitas questões caras a todos nós estão maximizadas, independente de sermos alunos ou professores. Falamos mais do que nunca em saúde mental, em futuro profissional, durante e após a pandemia. Assuntos estes que são a realidade de todos que se formam num curso superior. É nestas horas que ouvimos vozes de aprovação pela escolha do curso ou de reprovação pelo mesmo argumento. Todos que estamos aqui nessa mesa, direção, coordenação, professores que discursaram, nós enfrentamos esse processo em nossas vidas e acabamos levando aonde estamos aqui hoje. Nesse sentido, eu me considero afortunado, porque tive um mestre que, nesse momento da minha vida que vocês passam agora, me auxiliou a focar no que era certo para mim durante esse período, pré e pós-formatura. E ele me falou coisas bem simples que ainda hoje sigo. A primeira, um passo de cada vez. Não esperem que, após formados, vocês conseguirão um emprego importante com grande salário. Todos nós sabemos disso, então nós vimos isso, mas todos nós acabamos, por motivos alheios à nossa vontade, lidando com essa expectativa irrealista de pessoas. Por isso é importante focar no conselho de um passo de cada vez. Segundo, não existem atalhos. Sucesso é um processo continuado. Tudo tem o seu tempo de acontecer. E buscar atalhos para o sucesso, essa sim é a receita para o fracasso. Terceiro, assumam responsabilidades. Temos que saber nossas responsabilidades no sucesso e no fracasso. Sempre olhar para si mesmo, para aprender com as nossas experiências, sejam elas boas ou ruins. Claro, são interpretações minhas, mas eu acredito que não será tão diferente com vocês. Vocês verão que são ações simples, mas de acordo com esse mesmo mestre que me ensinou isso, são as coisas simples as mais difíceis de aprender. E é nesta hora que vocês devem confiar em vocês mesmos, e a despeito de todas as agruras de saúde mental que vocês podem ter enfrentado, na formação que vocês tiveram, nos professores que vocês tiveram e mais ainda na instituição que concedeu esse grau para vocês e que vocês vão carregar para sempre em suas vidas profissionais. Assim como vocês, eu sou uma cria da UNB. O fato de eu estar aqui falando hoje para vocês como coordenador acadêmico do campus do Gama atesta a competência dos docentes dessa instituição. Ao longo desses últimos anos, ela foi atacada e ainda é atacada, mas ela continua firme, forte e em constante evolução. A FGA, a Faculdade do Gama, não é diferente. Ora, agora temos um estacionamento que todos vocês devem ter visto. Comparada com outras unidades, ela ainda é uma unidade jovem, mas já produz em nível competitivo, que consegue se equiparar com outras unidades bem mais antigas da UNB. E não apenas em pesquisa e conhecimento, mas também força de trabalho com competência reconhecida. Esse é o ensinamento que eu deixo aqui, de nunca esquecer essas diretrizes e de nunca esquecer as suas origens. Na FGA vocês viveram de forma intensa experiência acadêmica em sucessos e fracassos, e essa experiência é o seu maior ganho como alunos de graduação. Creio que em um futuro próximo, vocês se lembrarão de seus tempos como alunos aqui na FGA com nostalgia, relembrando suas amizades e as experiências que vocês tiveram em seus cursos. Como vocês aprenderão com essas experiências, vai determinar seu futuro profissional e pessoal a partir de agora. Encerro minha fala aqui desejando meus melhores votos para o seu sucesso, esperando vê-los na engenharia como inovadores e desbravadores. Mesmo na crise trazida por esta pandemia, há oportunidades a serem aproveitadas,
não apenas por vocês, mas também por nós como instituição, para que nós possamos não apenas ser bem-sucedidos profissionalmente, mas para servirmos a sociedade com o nosso trabalho. Fiquem em paz, fiquem em segurança, sigamos consolidando e inovando. Obrigado. Passamos agora a palavra ao diretor da Faculdade do Gama da Universidade de Brasília e presidente da mesa, o professor Augusto César de Mendonça Brasil, para a sua saudação e, em seguida, declarar o encerramento desta sessão solene de outorga de grau. Vem cá ver. Muito boa tarde a todos. Queria começar cumprimentando os professores, professora Carla, professor Luciano, professor Fernando, professor Domênico Simone. É um grande prazer dividir esse momento com vocês. Depois, agradecer o cerimonial, a figura da Janaína e do Nilo. Obrigado por todo esse trabalho, né, que é sempre de muita competência e viabiliza sempre esse momento. Coube a nós agora, antes de saudar os nossos egressos, né, e agora engenheiros, antes de fazer essa saudação, eu quero dirigir a minha palavra dizendo que coube a nós esse momento da história de estarmos no meio de uma pandemia e temos esse momento que é um momento diferente. Diferente porque a colação de grau sempre foi um momento para celebrar com sua família e todos aqueles que dão significado àqueles anos todos que vocês passaram dentro da universidade. Entre os técnicos da universidade, os professores, os familiares que deram apoio, os amigos, e no final a gente faz uma grande festa e comemora e aplaude, etc. E hoje nós não temos esse elemento. Estamos todos aqui de maneira ainda carinhosa, e como vocês podem ver, eu me vesti simbolicamente com respeito também para essa ocasião, porque esse momento simbólico, ele é uma representação da Universidade de Brasília. O que é a Universidade de Brasília que formou vocês agora e vocês estão aptos a seguirem a vida de vocês? Eu confio totalmente na formação que vocês tiveram, que agora vocês carregam esse nome para toda a vida de vocês. E essa formação é tão forte, com uma instituição, com uma marca e uma presença tão forte na vida de todos nós, que eu não tenho dúvida que isso é a mesma coisa que nós conseguimos quando nós aprendemos a andar de bicicleta. Basta termos aquele primeiro contato, aquele primeiro clique, o que acontece é que basta não parar de pedalar e a gente vai seguir adiante, vai sempre saber andar de bicicleta para a vida toda. E vocês agora são isso. Vocês são engenheiros, egressos dessa universidade, com toda essa marca que a universidade dá para vocês. E por isso, nós estamos aqui representando isso. E eu vestido exatamente como estaria vestido lá no centro comunitário para nós fazermos a festa de colação. Por quê? Porque nós não paramos, nós continuamos a pedalar.